A diretora de uma escola infantil acusada de maus tratos e tortura contra alunos se entregou à polícia em São Paulo. Da audiência de custódia, direto para a penitenciária de Tremembé, no interior de São Paulo. Nas últimas horas, Roberta Rossi Sermi, de 40 anos, teve que se acostumar à vida atrás das grades. Ela se entregou na noite de quinta-feira, depois de ficar foragida por 38 dias. Roberta só desistiu de fugir após a prisão da irmã dela, Fernanda, de 37 anos, no início da semana. Ambas são donas da Escola de Educação Infantil Colmeia Mágica, onde, segundo a polícia, crianças de 0 a 5 anos sofriam maus tratos e tortura. Embora as irmãs neguem, imagens mostram bebês amarrados em cadeirinhas colocadas no banheiro, uma espécie de castigo para os que choravam muito. Relatos de funcionárias confirmam que os crimes eram ordenados por Roberta. Uma auxiliar de limpeza é suspeita de colocar uma coberta na cabeça de um menino, o que provocou problemas respiratórios. Muitas crianças que estavam matriculadas aqui agora passam por tratamento psicológico que as ajude a superar o que viveram atrás desses portões. Os pais, que amargam dor e revolta pelo sofrimento dos filhos, agora pelo menos comemoram que as donas da escola finalmente vão aprender o que era estar preso num espaço talvez menor do que o banheiro onde os bebês eram confinados. Tiago é pai de uma menina de 3 anos e um menino de 2 que eram da colmeia mágica. Ele conta que a filha se desesperou ao ver uma fralda como a que era usada para amarrar os alunos. Ela falou, não precisa disso, pai, não precisa, tira isso perto de mim. Será que ela não foi amarrada também? Embora as donas estejam presas, Tiago entende que outras pessoas têm responsabilidade nos crimes. Tem as pessoas que foram coniventes com tudo isso. Gente, não é possível que, por mais que você não tenha nenhum tipo de certificação, que o emprego está difícil, que você seja conivente e faça aquilo para manter seu emprego. Até 2 de maio, você que é estudante de graduação ou pós-graduação, pode inscrever o seu trabalho, a sua ideia inovadora para melhorar o combate à corrupção no Brasil. Esperamos você. Todas as informações você encontra em prêmionãoaceitocorrupção.com.br. Você pode fazer a diferença no combate à corrupção no Brasil.